Estou voltando.
palma da mão é pra pular, pra dançar é pra tirar o pé do chão. Quem for de Jesus Cristo bate na palma da mão. E bate na palma da mão. Bate na palma da mão. E bate na palma da mão. Can you feel it? Can you feel it? It's a
Meu, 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 meu,
mãos em poder, nosso Deus, tu és grande, és invencível, mais elevado que qualquer outro, tu és a cura, grande em poder, nosso Deus. Sublime trono, hey, yeah. A
te ter para sempre. E não precisa ser diferente de tudo que já fiz por mim. Quero te ter assim, presente. Tu és a luz que me faz brilhar na escuridão, minha direção. Tu és quem guia o meu caminho até você. Tu és a luz que me faz brilhar na escuridão, minha direção. Tu és quem guia o meu caminho até você. Edificando através da música eletrônica gospel. DJ Edson SPJ. Entre em contato. www.facebook.com/DJ Edson SPJ.